pensando aqui, ela fica só me olhando, então ela é magra, ela é magra demais. Você é muito magra, muito feia. Hoje em dia eu morro de rir. Naquela época eu ficava assim. Na hora de tirar a roupa na praia, agora que vai ser nela. Nem foi na praia, foi lá em Nath, aquela pessoa que entrou. Foi a pessoa da rua pra tudo. A mãe do Nadir, o Nadir, até o Pablo. Foi aí, não foi muita gente. Aí tirou a roupa. Ela, na mesma hora, desmaiou. Você achou a Miss Universo, né? Você vai tirar a roupa, não, Rafinha? Aí.